Olá, amigos, amigas, boa noite a todos. Vamos aqui para a nossa quarta aula do curso História das Religiões. São essas aulas introdutórias. Eu espero hoje finalizar essa parte histórica, origem das religiosidades, definições gerais, conceitos, e semana que vem entrar mesmo propriamente nas religiões, em ordem que elas foram surgindo. Vamos começar com o zoroastrismo. Vocês estão vendo aqui atrás uma caixinha. Eu estou ao vivo, no ar. Ganhei de um amigo, Renato, mandou para mim. Agradeço muito, não quis cobrar, não cobrou o CEPEX, não comprou o material, nada. Ao final da aula, eu vou anunciar aí os novos membros e as contribuições. Eu agradeço todas as contribuições e os apoios. Eu vou fazer em breve uma campanha para levantar fundos para rodar o livro Mao Zedong para principiantes, que está pronto. Mas eu não tenho recurso para publicá-lo, mas tenho certeza que obterei. Vamos fazer uma campanha de pré-vendas também. Bom, a aula de hoje, nós vamos falar dos tipos de religiões e alguns conceitos basilares. Havendo tempo no final, vou apresentar alguns números sobre o número de seguidores de algumas religiões. Não há dados, confiáveis em lugar nenhum. Eu trabalho com a Wikipedia, que é a maior construção coletiva de conhecimento desde que Diderot e D'Alembert fizeram a famosa enciclopédia no século XVII. Eu sou colaborador, pagante e redator, né? Sou construtor também. Bom, há uma recente classificação das religiões, né, que tem sido muito utilizada por boa parte de alguns autores que estudam religiões, e eles dividem, eles classificam, enquadram as religiões sobre três tipos de religiões. Primeiro, as religiões consideradas mundiais, ou seja, eles têm seguidores, adeptos no mundo inteiro, sem nenhuma localização, né? Um segundo bloco, esse primeiro bloco, religiões mundiais, né, as crenças, podemos dizer assim, ultrapassam barreiras nacionais. Alguns autores usam o termo de transculturais, ou seja, elas extrapolam fronteiras e extrapolam culturas. O segundo bloco são as religiões étnicas, as que são praticadas por pequenos grupos de pessoas, povos, etnia e até uma nação. Exemplo desse tipo aqui é o judaísmo. É uma religião étnica, é uma religião praticamente do povo judeu. Você aderir, se converter ao judaísmo é uma das coisas mais difíceis que tem. Eles não são religião missionária, assim, que está empregando, convertendo, engariando adeptos, né? Vocês viram aí, eu estou com um bannerzinho novo aqui, vertical, né?
o meu amigo Renato, que fez também. Ele dá o número do Pix fixo aqui, ó, quem quiser mandar alguma colaboração, e que nós vamos chegar aí em 30 mil inscritos. Já pulou para 30, nós não chegamos em 20 ainda, né? Ele está muito esperançoso. O terceiro bloco de classificação das religiões, esses autores chamam de novos movimentos religiosos. São crenças mais recentes, recém-identificadas, com pequenos grupos de seguidores, não são étnicas, não são nacionais. Digamos assim, religiões ainda sem grande expressão, né? Eu quero agradecer aos canais parceiros, os 10, que estão transmitindo, retransmitindo este curso, além dos grandes, como dos 47 e o BCM, que ampliam muito o potencial do meu pequenino canal, né? Canal da geopolítica, mas ele é um canal diversificado, amplo. Já falei que terminando esse curso aqui, eu vou me aventurar num curso chamado História do Ateísmo ou da Descrença, né? Já que estamos falando de crença, nada melhor falar da descrença, né? E quem sabe me aventuro também essa parte aqui atrás, que andei fazendo esse espaço aí, é uma parte de ciência da minha. Gosto muito de ciência. Então, quem sabe fazer também um curso aí de divulgação científica, combate ao misticismo, né? Não, eu acho que não, Ronaldo. Hipótese nenhuma. Nenhuma, eu não conheço nenhuma ligada à droga. Ou então fazer resenhas de livros de divulgação científica. Hoje eu estava aqui arrumando. Lembrei aqui de quando eu li o livro do Richard Dawkins, O Mundo Assombrado pelos Demônios, a ciência vista como uma bela. Eu li em 1997 o livro. Ele foi lançado nos Estados Unidos em 95, no Brasil em 96, 97 eu já comprei, comprei atrasado. Mas eu fiquei assim impressionado, né? Porque eu marco, eu anoto coisas, meus livros são tudo assim. Aí eu estava relendo aqui, eu podia fazer um programa específico resenhando esse livro, né? Aproveitando os comentários aqui no canto de página que eu fiz. Bom, são planos para o futuro, né? As pessoas falam que o futuro a Deus pertence e eu não falo essa palavra. Mas vamos lá. No curso, nosso programa que eu fiz é sempre um programa provisório, ele vai se modificando, por isso que a gente chama de curso livre. Ele não é um curso certificado, é dado por um professor que não é especialista em religiões, fisiologia. Aliás, os teólogos e teólogas que eu conheço, eles dominam uma religião, duas no máximo, né? Conheço alguém que domine 21 religiões que nós vamos aqui tratar. Quando eu falo de religiões, cristã é uma só. Mas como elas têm várias ramificações, rachas, divisões, protestantes, pentecostais, etc., eu estou considerando estas ramificações como uma dessas 21. Mas se você for considerar cristianismo, não é?
Aí o número cai para, acho que, 13, 14. Mas eu optei em falar assim. Então, por exemplo, nós vamos falar do calvinismo, luteranismo, anglicanismo, tudo isso que está dentro da religião cristã, mas vai ser, serão aulas específicas. Tá bom? Olha só esse gráfico aí. Muito legal, né? Minha amiga Luísa tem dado um apoio, então ela está fazendo essas coisas aí. Bom, nesta nossa introdução histórica, precisamos entender alguns conceitos básicos para compreender o estudo das religiões. Quais são estes conceitos? O primeiro conceito é o deísmo. E tem o teísmo, com D e com T. Qual que é o melhor? Você escolhe. Deísmo é uma posição filosófica e não é uma religião. Eles acreditam que a criação do universo é obra de uma inteligência superior, que pode ou não ser Deus, eles não se preocupam com isso. E a razão é mais importante, a razão, bem como o livre pensar. Então, eu já mencionei aqui duas formas de crer em Deus: a forma antropomórfica e a forma transcendental. Então, eu que não creio em divindades, mas a grande maioria dos meus amigos e parentes creem em divindades. Na verdade, creem em uma só, né? Se der tempo no final, vou fazer uma recomendação de uma série que eu assisti, gostei muito, não terminou ainda, no Netflix. Uma série cristã, né? Mas não católica necessariamente. Eu digo para esses amigos: se você quer crer mesmo, procure crer num Deus transcendental. Existe lá alguma coisa no universo. Mas não fica pedindo coisa, não fica. Né? Porque as pessoas acreditam nesse Deus absolutamente criador e que controla todas as coisas. Tem uma amiga que é crente no sentido, não é, ela é católica, não é no sentido pentecostal. Né? Ela crê piamente e diz assim: até uma folha que cai de uma árvore é Deus que decide isso. Então, essa é a forma, do meu modesto ponto de vista, uma forma mais primitiva na crença. Veja, a outra forma não nega Deus. Então, aqui eles dividem entre deísmo e teísmo. Então, o teísmo é o contrário do deísmo. Então, teísmo não necessariamente é uma religião, mas é uma crença em um Deus ou vários deuses, sejam eles monoteístas, politeístas ou enoteístas, eno com H. Aqui é um tipo de um politeísmo, mas com uma divindade superior. Eu vou explicar também daqui a pouco. Deixa eu ver se eu pus aqui. Vou falar que vou explicar e não tenho aqui. Também, então, é questão da monolatria, né? Então, o enoteísmo,
acreditam em vários deuses, mas tem um que é melhor que os outros, né? Que é superior. É o caso do panteão dos deuses gregos. O maioral era Zeus. O panteão dos deuses nórdicos, o maioral era Odin. Bom, vimos deísmo. Teísmo, agora panteísmo. É a crença que o universo e Deus são idênticos. Tudo e todos que compõem um Deus abrangente e imanente. Tudo é Deus. Deus como presença interior. Seu Deus de Spinoza? Não. Sabe que Deus de Spinoza. Spinoza não acredita em Deus. Mas, se você quiser acreditar ele, então Deus é a natureza. Todas as coisas são Deus. É Deus. Plural e singular. Monoteísmo. O que é o monoteísmo? É a crença na existência de um único Deus. Politeísmo é a crença em vários deuses. Você não precisa adorar todos. A Índia é o país mais politeísta. Fala-se em 4 mil deuses. Não sei essa classificação quem é que fez. Mas você não adora todos. Você adora um. Você escolhe um. Você monta na sua casa. Isso aí, Padar. Você monta na sua casa um Deus e você adora aquele Deus. O Deus mais popular na Índia, se eu não estou enganado, é o Ganesha. Né? Que é o Deus com elefante, né? E, aliás, estudando um pouco de hinduísmo essa semana, eu não sabia. O hinduísmo, o termo hinduísmo, para definir a religiosidade indiana, dos indianos, foi inventado pelo colonizador inglês. Aí é uma coisa que você vê que a gente aprende todos os dias. Então não existia. Como era um país politeísta, né? Não existia uma estrutura religiosa. Aliás, não existe até hoje. Não tem hierarquia igual no budismo. O Islã também não tem hierarquia. Então, a maioria das religiões que possuem hierarquias são as cristãs. Tem aquela estrutura mesmo, né? Verticalizada, piramidal. Né? Por fim, a monolatria. Monolatria, você reconhece-se a existência de muitos deuses. Mas você adora um só. Então eu estou adorando aqui o deus Ganesha, é o deus do elefante. Mas o meu vizinho adora outro deus. E aproveitando o conceito de trilogia, já que nós estamos falando de Índia também, a trilogia divina é a tripartição da divindade, eu não sei a origem disso. Vou dar aqui 5 casos onde os deuses são são partidos em 3. Começando pelos mais antigos, o povo sumério. Sumérios não existem mais como povo. Tá?
Anu, Ki, Kiwi e o Enlil. Então era essa trilogia religiosa dos sumérios. Depois vieram os fenícios. El, Asherah e Baal. Baal aparece na Bíblia. No Velho Testamento tem nome de muitos deuses. Então, o monoteísmo não foi sempre que os deuses foram monoteístas. Tem ele, tem Yahvé, tem Baal, El, né? Adonai, tem vários, né? E no Egito, como é a tripartição? Ísis, Osíris e Horus. Horus é aquele do olho, né? O olho que tudo vê. Os maçons aproveitaram e colocaram como símbolo, né? Que tem até numa das notas dos Estados Unidos, tem o olho maçônico, né? Do Horus. Falamos de Osíris aqui na introdução lá atrás, né? Na Índia, também tem a tripartição de Deus. Brahma, Vishnu e Shiva. A gente pensa que o terceiro é Krishna, não. E, finalmente, no cristianismo, que tem o Deus que é pai, tem o Deus que é filho e tem o Espírito Santo. Eu, por mais que eu estude, eu não sei o que significa isso, se ele é um Deus, se ele é uma pombinha, se ele é um espírito, é uma alma, sei lá. Bom, está aí a tripartição das principais religiões, né? Um sétimo capítulo nessa parte introdutória aqui é, eu estou chamando de antes de entrar nisso, depois de monolatria, eu tenho que falar de paganismo, só como definições básicas, né? Usamos o termo paganismo para nos referirmos às tradições e cultos politeístas e animista. Animista é que Deus está em todas as coisas, vivas e não vivas. Desde a mitologia grega, romana, passando pela Europa medieval. De forma mais popular, o pagão também pode ser conhecido como o não batizado. Pagão. Eu não tive escolha, fui batizado, mas não batizei minha filha, né? Então ela é pagã, do ponto de vista do rigor acadêmico, ela é uma pagã. Bom, a divisão esquemática das religiões. Aqui, com base nessas pesquisas que eu tenho, que eu realizei para preparar o curso, nós vamos dividir em três tipos de religiões. Três grandes blocos. E dentro deles tem os grupos de religiões, por afinidades. Aí é uma mera classificação, né? Primeiro, as religiões abraâmicas. Aí englobam o judaísmo, que é a matriz de tudo. Vem o cristianismo e
o islamismo, e segundo os muçulmanos, encerra o ciclo profético porque Maomé é o último profeta de Deus, do Deus único, do Deus monoteísta, né? E alguns consideram a chamada fé Bahá'í ou Bahá'í como dentro disso, mas ela é muito pequenininha também, dentro das religiões abraâmicas. No segundo bloco, nós então classificamos como as religiões indianas, surgidas na Índia. É o sikhismo, sikhismo, jainismo, budismo e hinduísmo dharmico, dos origem em os dharmas. O livro deles mais importante, livro sagrado, é o Mahabharata, que é a forma de poesia. É o livro mais longo que se conhece. Dentro deste livro, destaca-se o Bhagavad Gita. Ele é escrito originalmente em sânscrito. O Mahabharata mostra as aventuras, as atividades de Arjuna, né? Essas são as religiões indianas. Depois, classifica-se em religiões chinesas: confucionismo, taoísmo e xintoísmo, que é mais japonesa, mas está enquadrado aqui. É preciso dizer que tanto o budismo no bloco anterior, como o confucionismo, e mesmo o taoísmo, e mesmo o xintoísmo, podem não ser classificadas como religiões, segundo alguns autores, né? O budismo, inclusive, eu às vezes chego a dizer que eles são ateus, né? Não tem uma divindade, mas acreditam em reencarnação. Mais ou menos em 500 anos antes da Era Comum. Ah, eu pulei aqui uma parte e uma folha anexa aqui, mas já vou falar. 500 anos antes da Era Comum, alguns, vocês podem preferir, aqui meu amigo do Boris, do Chimarrão Marxista, obrigado aí pela presença. A maioria das pessoas usam antes de Cristo, mas eu acho inapropriado. O ideal seria você ter uma coisa que aconteceu há 10 mil anos. Então, 10 mil anos é antes de hoje. Mas, como tem um corte muito forte, que é o nascimento, né, de Jesus, que não foi no ano 1, foi no ano menos 4, ou então foi no ano mais 6, ninguém sabe. Mas como tem esse calendário religioso, nosso calendário é religioso, é baseado no nascimento de um Deus, ou pelo menos considerado Deus para um quarto da Terra. E não é águas, hoje é Guaraná. Então, antes da Era Comum, eu acho mais apropriado, né? Viveu em 500 anos antes da Era Comum, ou era atual, três pessoas em três lugares do planeta que jamais se encontraram, e muito longe uma das outras, que tiveram uma importância fundamental
no pensamento da humanidade, não é só do Ocidente, não, do Oriente também. Não deixaram uma linha por escrito. Tudo que se sabe do pensamento destes três homens, não há nenhuma mulher aí, foi por outros que o seguiram. Alguns, um pelo menos deles, demorou muito tempo para que começasse a se escrever o que ele disse. Portanto, ficou por um bom tempo na chamada tradição oral, história oral. O judaísmo viveu isso. O judaísmo fala de uma história de 2.000 anos antes da Era Comum, portanto, há 4.000 anos, quando Abraão teria vivido na cidade de Ur com a sua família, com a sua escrava, né? Ele teve um filho. Mas os documentos, a primeira Torá em papel, não é certo falar em papel, porque não tinha papel na época, né? Mas documentar, papiro, pele, pergaminho, pele de animal, o primeiro que foi escrito foi mais ou menos entre 600 e 800 antes da Era Comum. Mas eles falam numa história de 2.000 anos antes da Era Comum. Como eles sabem disso? Provavelmente pela tradição oral. Quem são essas três pessoas? Talvez você já tenha desconfiado do quem eu estou falando. No Ocidente, o nome da pessoa é Sócrates. Tanto que ele é um divisor na filosofia ocidental. Então, tem os pré-socráticos, que eram muito mais materialistas. Muito mais não, eram materialistas, alguns dialéticos, como Heráclito, que eu gosto muito, né? Demócrito, Epicuro. Marx estudou a tese do doutorado dele, é Epicuro. Né? E, então tem os pré-socráticos e os pós-socráticos. Não quer dizer que Platão e Aristóteles sejam socráticos. Não, eles desenvolveram e alguns foram por caminhos diferentes. Nossa influência totalmente ocidental. Mas como eu gosto muito do Oriente, aliás, comunicar a vocês que eu já estou trabalhando no próximo livro, que espero lançar em julho. A primeira redação está feita, ele está numa fase de, que eu chamo de edição, pré-edição, que eu estou para uma amiga fazer a leitura. Depois eu faço a segunda leitura e definitiva, né? Aí que enche de nota de rodapé, aí vou nas pesquisas, livros. O livro chama Filósofos Orientais. Aquele curso que eu dei, alguns de vocês assistiram, falei de filósofos chineses, árabes, indianos, persas, e judeus. Pô, professor, você incluiu o judeu aí, mas Spinoza, por exemplo, não é oriental. Mas aí eu incluí um capítulo filósofos judeus, porque o judaísmo surge no Oriente, né? Aquela região onde a Palestina, na Bíblia, chama de Ásia Menor, né? Bom, então, o primeiro foi Sócrates. O segundo foi Confúcio, que o Ocidente traduziu como Confúcio. Eu gosto muito do Confúcio. Nós não vamos ver, porque não está como religiões mundiais, etc. Mas você pode ir no meu canal lá, tem uma playlist onde tem lá, acho que foram 20 aulas, né? Tá lá, Confúcio. E o terceiro, nascido em berço de ouro,
era um príncipe e nasceu sob o nome de Gautama Siddhartha, posteriormente conhecido como Buda. Impressionante, essas três pessoas não se conheceram, nunca se encontraram, viveram em lados muito longe um do outro, influenciaram o pensamento da humanidade e não deixaram uma linha escrita. Bom, voltando aqui, ó, eu tinha conceitos básicos, deísmo, teísmo, panteísmo, monoteísmo, politeísmo, monolatria, paganismo, faltaram dois conceitos que eu acabei pulando. Ateísmo e agnosticismo. Então, não é propriamente um conceito religioso, mas você que faz curso pela religião tem que saber o significado disso. O ateísmo é a crença absoluta na inexistência de qualquer divindade. O mundo é material e não há nenhuma força superior, além da consciência humana que possa interferir nisso. Eu sou respeitador de todas, mas eu, em alguns momentos, eu tenho que fazer as críticas necessárias. Mas, enfim, nós vamos ter uma ou duas aulas, não sei quantas, cada uma dessas 21 vão gastar. Por isso que eu acho que, continuando assim, uma aula por semana, vai passar de 2024. Né? Mas nós vamos ver espiritismo. É uma religião, propriamente? Deve ser, né? Eles se consideram cristãos. E, então, tem coisas assim, né, de corporações, médiuns, vozes, mesas que flutuam, né, no século XIX. Isso aí foi uma febre, né? Eu li o pensamento de Helena Tova Blavatsky, H.P. Blavatsky. Eu li a obra dela com 18 anos. Já era materialista, já estava indo para esse caminho, mas eu era com uma mente muito aberta. Né? Eu li Alistair, eu li Eliphas Levi. Eu não tenho preconceito, eu gosto de ler. E Blavatsky fundou a teosofia, teósofos. Né? Eu tenho até um dicionário do pensamento dela, dicionário de teosofia. Mas o livro principal dela é Easy Senfel. Né? Ela foi acusada de ser de charlatã, né? De fazer truques, etc. Né? Bom, mas isso na hora certa nós vamos comentar. Eu uso o termo ateísmo científico. Então, ser ateu por ser ateu não é. Então, você tem que ter uma base científica no seu ateísmo. Eu não sou um ateu militante, diferente do que foi. O Carl Sagan foi, mas não é tão agressivo como hoje o ateu, mas faz campanhas ateístas de maior projeção, é o Richard Dawkins, né? É que o Gabriel está falando que o judaísmo não era monoteísta. Então, em algum momento, ele foi monoteísta. Por isso que eu falei, assim, existiam vários deuses no Velho Testamento. Baal, ele, né, Adonai, Yahvé, etc. Né? Mas eu não leio só Richard Dawkins, né? Eu li tudo do Sam Harris, o Hitchens,
Daniel Dennett, esse é o mais habilidoso, ele é filósofo. O livro principal dele, que agora esqueci o nome, mas ele gasta 80 páginas para dizer: olha, vá até o final desse livro, por favor, não abandone ainda. Às vezes a pessoa começa a ler e, ó, abandona, né? Então são vários aí, eu li bastante. E o agnosticismo? Não confundir com gnóstico, aqui é agnóstico. Gnóstico vem de gnose, conhecimento. Aí tem muita coisa mística no meio. O agnóstico duvida de tudo. Ele não tem certeza se Deus existe, mas também não está convencido que ele não existe. Eu tenho alguns amigos que se apresentam como agnóstico. Eu brinco com eles, agnóstico para mim é o ateu covarde. Você está com medo de se dizer ateu? Não, agnóstico. O Dawkins, no livro dele, eu falo em livro, eu olho para o quadrante aqui, eu sei onde ele deveria estar, né? Mas depois que ele já tem 9 anos, em 2015 eu fiz a classificação, já mudou tudo, porque a gente consulta toda hora, não volta para o mesmo lugar. O Dawkins, o livro Carro-Chefe, o primeiro livro que eu li dele foi em 78. Né, de inglês, Selfish Gene, o gene egoísta. Ele fica, explode como famoso. Né? Mas The God Delusion, Deus, uma ilusão. Eu comprei primeiro o inglês, né, porque não dá para esperar. A hora que sai assim, a gente já pá! Fantástico. Né? Depois comprei o português, fiz a comparação, tradução excepcional. Mas ele tem uma passagem do livro que é muito interessante. Ele fala em 7 níveis, seja de ateísmo ou de crendice, né? Ele diz assim: o um é aquela pessoa que acredita em Deus e não tem a menor sombra de dúvida de que ele poderia não existir. Dois, três, pá, pá. A hora que chega o sete é aquele que não acredita em nenhuma divindade absoluta e não tem a menor dúvida de que não exista. Para minha surpresa, o Dawkins fala: eu estou no nível 6. Eu, professor Eugênio Mihan, estou no nível 7. Bom, então fiz esse parêntese, que era uma folha aqui suplementar no meu roteiro, e vamos voltar para o roteiro original. Desde o surgimento do cristianismo, quando ele foi imposto como religião de Estado, de qual Estado? Do Estado Romano, e o imperador que impôs foi Teodósio, no ano de 380. O pessoal acha que foi Constantino, nada a ver. Constantino teve um papel fundamental porque ele unifica a igreja, ele convoca o concílio de Nicéia, que é o primeiro concílio ecumênico e talvez o mais importante. Nós vamos ver isso quando eles estabelecem o chamado Credo Niceno. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso. É um texto desse tamanho que não praticamente não se modificou. No Concílio da Calcedônia, de 451, ele sofre uma pequena modificação, mas o texto é o mesmo. Então, Teodósio é que eleva ao cristianismo o Constantino. Quando ele convoca Nicéia, ele ainda parece, né? Quer dizer, isso precisamos até confirmar, mas ele ainda não está
não havia se convertido. A mãe dele já, Helena, virou santa. Né? Aquela igreja do Santo Sepulcro, tive lá 3 vezes. Você vai para a atividade política na Palestina, mas os guias te levam para conhecer esses. Né? Então, já decorei tudo lá. Né? E Helena que faz aquela igreja, igreja do Santo Sepulcro, onde teria sido crucificado, tem lá uma réplica da cruz e tem lá a pedra, né, onde o corpo dele ficou estendido quando desceu da... e foi enterrado. Eles não enterravam, né? A gente fala enterrar é sepultar, né? Sinônimo de sepultar. Né? Em inglês é burial, né? Puro. Mas Beckley, hoje a definição de agnóstico não é que acredita em Deus enrustido, acho que não. Pô, você leu Materialismo e Empírio Criticismo, é um dos livros mais difíceis de Lênin, né? O curso que eu dei sobre Lênin, que virou o livro, eu resumo 7 obras. Eu deixei essa de lado. Eu li, evidente, 200 notas de rodapé, e eu leio todos os rodapés. É um livro muito específico, né? Ele combate lá a crendice, da negação da ciência. A negação da ciência já era lá no começo do século XX, não pensa que isso é novidade. Bom, e Teodósio eleva o Estado, a religião, a condição de religião de Estado, como nós vamos ver a primeira religião aqui no Zoroastrismo, né? Demorou muitos anos para virar a religião do Império Persa. Né? Mas foi o famoso Édito de Tessalônica, 380. O Édito de Milão é do Constantino, mas aí é que proibia a perseguição dos cristãos. Não era dizendo que o Império Romano era cristão. Os muçulmanos, que hoje são o segundo maior grupo religioso, eles costumam dividir as pessoas em 3 grupos. Eles, muçulmanos propriamente dito, os seguidores do livro Kitab, livro em árabe, que são judeus e cristãos, é a Bíblia, os seguidores da Bíblia. E os adoradores de ídolos. É a forma que eles fizeram a divisão. Eu respeito. Eu não estou aqui. Eu não adoro ídolo nenhum. Para efeito do nosso curso, vamos considerar como religiões também as denominações cristãs e os rachas dentro do cristianismo. Não é apropriado, porque o cristianismo é, digamos, a religião. Aí você tem as igrejas, né? Mas nós vamos usar como sinônimo igreja de religião, então a religião calvinista, a religião luterana, a religião batista, a religião metodista, tudo isso é cristão. Mas para efeito de didatismo no curso, por isso que eu falo, vamos estudar 21 religiões, mas se juntar todas estas, nós vamos ter aí umas 14 ou 15, né? Então, todas as denominações cristãs, protestantes, e mesmo algumas orientais de alguns tipos, nós vamos abordar a síntese do seu
pensamento. O primeiro cisma é o cisma desse concílio da Calcedônia, quando houve o primeiro racha que se discutiu a substância de Deus e de Jesus. É a mesma ou são duas e até três coisas diferentes? Prevaleceu a tripartição, né? Não sei por que três dimensões, não sei. Mas o arianismo dizia que não, é uma substância só, é o chamado monofisismo. Aí houve um racha pequeno, menor, chamado as igrejas orientais, elas se dizem cristãs, né? Alguns autores usam o termo, abre aspas, ciência das religiões. Eu fico incomodado com esse termo. Eu prefiro usar o termo história das religiões, que é uma ciência que estuda todos os tipos de práticas e crenças religiosas, ritos e mitos produzidos por todas as denominações religiosas. Os sociólogos, em particular, e eu sou esse profissional de sociologia, sociólogo com muito orgulho, desenvolveram a sociologia das religiões, que é uma ciência, é uma especialidade da ciência da sociologia, voltados para tentar explicar o fenômeno religioso como fato social, como disse Durkheim, e as relações mútuas com a sociedade em que vivemos. E encerro hoje a aula apresentando alguns números estão disponíveis. Quantos são os seguidores e os adeptos das religiões de um modo geral? Aqui, então, nós temos o cristianismo, 2,2 bilhões de pessoas, que aí são as chamadas religiões abrâmicas. Então, em segundo lugar, vem o Islã. O Islã, dependendo da fonte, de 1,5 bilhão até 1,7 bilhão. Também são considerados religiões abraâmicas. Aí, nesse censo mundial da ONU, o terceiro grupo é o grupo dos sem religião. 1 bilhão, mais ou menos, 1,1. Mas aqui ser religião não significa ser ateu. Então é muito confuso isso. Aí, então, tirando sem religião, nós vamos ter a terceira maior religião, o hinduísmo, que é o que prevalece na Índia, que não tinha esse nome até o século XVIII, foi o colonizador que inventou, né? É em torno de 1 bilhão também, né? Depois vem o budismo, é o quarto, né? Você não confundir hinduísmo com budismo, você tem 0,5 bilhão. Eles classificam aqui religiões folclóricas. Aí são religiões tribais, religiões africanas, e é muito elástico, né, o tamanho aqui, esse censo da ONU aqui fala de 0,6 bi até 3 bi. Então, é muito impreciso, né? As religiões chinesas, são aquelas divisões que eu fiz, mostrei para vocês, também é bastante elástico, de 0,4 a 1 bi.
Essas são as chamadas grandes religiões. Depois vem pequenas, não vamos encher vocês de números, mas a ordem é shintoísmo, que prevalece quase exclusivamente no Japão. O sikhismo, que é dentro da tradição das religiões chamadas indianas. Espiritismo, eles calculam que 20 milhões de seguidores. Judaísmo, 18. Vika e neopaganismo, aí é o pessoal mais ligado ao misticismo, bruxaria, essas coisas, eles falam até 20 milhões. Jainismo também está dentro das religiões indianas, 12 milhões. Fé Bahá'ís, alguns autores dizem que é também abraâmica, em torno de 8 bilhões. E aí vem números muito pequenininhos, sendo o menor de todos a religião que nós vamos começar semana que vem, porque eu dou como conclusa esta introdução de 4 aulas, nós vamos começar com o zoroastrismo. Por essa estatística da ONU aqui, é a menor religião do mundo, com apenas 300 mil seguidores. Nós já estamos chegando em 1 hora. Eu falei que ia indicar uma série na Netflix, não vai dar tempo, não posso passar muito de 1 hora, porque os grandes canais têm uma grade mais fechada. Eu quero. Ah, Beth, eu não tenho a menor possibilidade de mostrar comprovantes aqui, né, do porque eu não tenho acesso. Agradeço muito. O livro de Mao já está pronto. Vai sair todo mundo que mandou o Pix para mim, em ordem alfabética, sem mencionar valor, vai sair lá no finalzinho. E essas novas doações desse ano vão sair no livro de julho. Se é que vai sair, não sei. Filósofos orientais, tá bom? Não sei quantas pessoas comprariam um livro dessa natureza. Filósofos orientais. Eu não sei nem para quem pedir para fazer o prefácio. Quem é que é especialista nisso? Vamos ver aqui o pessoal, os novos membros: o Arthur, o Júlio e a Regina. Olha só, então, nós tivemos 3 novos membros que ajudam muito o canal. Danilo, cumprimentando a todos, fez uma contribuição. Rivadavia, não, Ronaldo Gavlinski, sempre presente, também cumprimentando. Rivadavia, da mesma maneira, cumprimenta e faz uma doação. O Breta, sempre presente. Rivadavia volta também a fazer uma contribuição. O Tabacol, Deus está em você e ao seu redor. Temos que ser críticos e autocríticos. Não precisamos de intermediário. Tá bom, interessante. Depois o amigo Edson, que também já é membro por alguns meses, está fazendo um apelo aí para o pessoal contribuir. Muito obrigado, né? Ele também elogia o meu didatismo. Não sei se é assim tão bom, mas a Regina faz uma doação. O Danilo também faz uma doação. E foi isso que foram as doações: um público ao vivo em torno de 150, até amanhã talvez dê uns 500, e quando passa nos outros canais, aí é que o curso tem uma repercussão maior. Obrigado por tudo, desejo boa semana para vocês. Lembrando que 10h30, todos os dias, na TVT, Geopolítica em Foco. Amanhã nós vamos abrir com essa crise, o discurso do Lula na África, que Israel está em ponto de bala e nós temos que ficar ao lado do presidente Lula, porque ele está com a razão. Quarta-feira, 13 horas, meu programa semanal, vai fazer 4 anos, lá na
TV 247 com o Zé Reinaldo. O mundo como ele é. É uma hora só. E na quinta, às 17 horas, eu estou dando o curso sobre a África, os mártires africanos. Né? Já estou, acho que, na aula 18. Teve duas introdutórias sobre a colonização africana. Acho que, então, vamos falar aí pelo 16º líder africano assassinado. Obrigado por tudo, pessoal. Um abraço, boa semana para vocês. Beijo também. Tchau.